Vou falar com a goleirona Rafaela. Rafaela, que emoção essa noite aqui em Aurora e você sagrando-se campeã, né? Verdade. A gente tá levando o bicampeonato, na verdade. O ano passado a gente foi campeão contra o Ituporanga também, mas foi um belo jogo. Vai dedicar essa vitória pra quem em especial? Eu vou dedicar ao time. Eu acabei de voltar de um acidente, no caso, que eu fraturei o cotovelo e foi o maior presente levar o bicampeonato pra Atalanta. Manda isso aí pra alguém muito especial, então. Muito especial pro meu namorado. Vamos falar com o Tite. Tite, estava lá na torcida, nervoso. E a Atalanta campeã, bicampeã, né? Muito nervoso, né, Silvio? Acho que estão de parabéns a menina da Atalanta. Com certeza a Sponassa é um grande time. A gente sabe que a briga entre Atalanta e Ituporanga sempre é clássico. Mas, felizmente, nos pênaltis ganhamos e acho que é isso aí. Parabéns a toda a menina. Vamos falar com a Thaís agora, Thaís. Que jogo é esse? Que emoção. Decidida nos pênaltis, vocês garantida e o Bi, né? Bom, foi um jogo de bastante rivalidade, né? Que a gente sabia que errasse menos ia fazer, porque são duas das melhores equipes do campeonato. Mas é isso aí, a gente conseguiu sair melhor e levar o bicampeonato. E esse título é importante, decisivo, emocionante, vai pra quem? Vai pra toda a torcida de Atalanta, que apoiou a gente muito lá na Copa de Atalanta. Vai para todas as meninas, vai para a Robertinha, que não pode jogar com a gente. E vai para todas nós, que lutamos muito para chegar até aqui. Gol de placa, de trivela, no cantinho para desempatar. É de letra, de cabeça, bicicleta.